E a gente segue falando de saúde. Para marcar o Julho Verde, mês da conscientização sobre o câncer de cabeça e pescoço, a Santa Casa de Porto Alegre realiza atividades de prevenção, diagnóstico e tratamento das doenças. O principal alerta é para o risco representado pelo cigarro e pelo álcool. O que parecia uma simples rouquidão era, na verdade, um tumor na laringe. A descoberta foi uma surpresa para a dona Maria Francisca, que logo iniciou a radioterapia e hoje se sente otimista. Estou sentindo bem. Tinha uma catarreira terrível. Melhorou. Não dormi a noite toda. Estou dormindo. Já está vendo melhor? Assim. Já, estou melhor. Só a voz que não. A voz está custando. Casos como esse levaram à criação do Julho Verde. O movimento mundial pretende conscientizar a população sobre o câncer de cabeça e pescoço, que inclui diversos tipos de tumores nas regiões do nariz, boca, garganta e laringe. Cada caso pede um tratamento diferente, que pode incluir cirurgia, radioterapia e quimioterapia. Mas uma coisa é comum para todos eles: os fatores de risco para a ocorrência da doença. Os principais fatores de risco são o abuso crônico do cigarro e do álcool. Lembrando a máxima do melhor prevenir, né, do que remediar, o melhor tratamento ainda é a prevenção, né, se abster dos fatores de risco, né, principalmente o cigarro e o álcool. Segundo a estimativa do Instituto Nacional do Câncer, o ano de 2016 deve terminar com 15 mil novos casos só de câncer de boca no Brasil, sendo que 5 mil pessoas devem morrer da doença. Aqui no Rio Grande do Sul, a incidência preocupa. Nós estamos no Rio Grande do Sul, aqui no sul do Brasil, numa área de alta incidência de câncer de cabeça e pescoço, principalmente os tumores de boca. Que estão muito relacionados aí ao hábito tabágico, né? Ao fumo aqui no nosso estado. Porto Alegre, só para lembrar, a capital que mais se fuma no Brasil. Em dois dias de evento, a Santa Casa busca levar informações para funcionários e o público em geral sobre o assunto. O objetivo é alertar sobre a importância da prevenção e lembrar que o diagnóstico precoce aumenta em até 80% as chances de cura.